Juntamente com a nossa filarmónica, vêm alguns representantes da gente e de entidades culturais, religiosas e sociais de Afonso do Bastardo e não só. Tem de haver um apoio e, nesse aspecto, a Junta de Freguesia da Fonte do Bastardo é um grande pilar. Todas as atividades na nossa freguesia contam sempre com o apoio da Junta e é com um enorme salva de palmas que podemos agradecer neste lugar. We'll be right back.
tem 18 anos, tem 1,60m de altura, seu cabelo é castanho. Muito boa noite. Sejam bem-vindos à Festa de Fantastar de 2017. Esta é a nossa festa, a festa de todos nós, que abrem os braços para poder receber aqueles que nos visitam, os que vieram em visita de saudade, aos que um dia deixaram esta ilha e, sobretudo, aos que deixaram esta freguesia, mas que nunca nos esqueceram e voltam para nos abraçar em emoção. Começam as festas. O foguete rebenta, nascem os acordes de música da nossa filarmónica. A nossa mente desperta e vem as recordações das festas anteriores. Para comemorar esta festividade, uma equipa de pessoas preparou o programa destas festas. Portanto, com momentos que fazem parte da nossa cultura e tradição, enquanto povo terceirense, açoriano e português. Por isso, é nosso anseio que o programa conte com a participação de todos vós. Hoje, em especial, contamos com a presença das autoridades reais de anos anteriores, que ajudam a embelezar ainda mais a nossa festa. A festa do nosso povo, a festa de todos nós. Que o sorriso e a boa disposição de todos vós prevaleça e que possamos aproveitar cada momento, onde pomos a tristeza de lado e nos agarramos às maiores riquezas, família, os amigos e as tradições. Agradeço assim o esforço da nossa comunidade para que realizassem estes dias festivos, pois sem vós, nada se concretizaria. Deixo o meu reconhecimento por me terem escolhido para representar, como rainha, a juventude desta freguesia. É uma honra poder estar aqui neste momento para vos dizer com emoção e carinho. Sinto bem-vindo à freguesia da Fonte Bastarde. Sinto bem-vindo às nossas festas de verão em louvor da Nossa Senhora de Lourdes. A nossa filarmónica toca o hino de Nossa Senhora de Lourdes, padroeira da nossa bela festa.